da vida é um vão entre o não existir e o não ter mais nada. Devo fazer meu melhor para que a sua fração possa ser louvada. Eu quero ser o seu olhar de fora, voltar a ser o seu bater por dentro, fotografia que desbotará sem perder o charme. Eu quero ser o seu leitor, amor. Eu quero ser o seu leitor, amor. Eu quero ser o seu leitor, amor. Eu quero ser o seu amor. Quero ter tempo sem contar as horas pra te levar tão longe desse centro que a calmaria sequer ousará em tocar alarme. Eu quero ser o seu cantor, amor. Eu quero ser o seu cantor, amor. Eu quero ser o seu cantor, amor. Eu quero ser o seu amor. Quero ter tempo sem contar as horas pra te levar tão longe desse centro que a calmaria sequer ousará em tocar alarme. Eu quero ser o seu cantor, amor. Eu quero ser o seu amor. Olá, está no ar mais um programa Som da Terra. Nessa edição a gente recebe um cantor que acabou de lançar a sua carreira. Ele gravou um CD e disponibilizou todo na internet. A gente vai conversar com ele sobre isso e conhecer um pouco das suas músicas. Aqui com a gente, Guilherme Knaip. Seja bem-vindo, Guilherme. Obrigado pelo convite, agradecer, primeiramente. Obrigada a você por ter vindo aqui. E eu já te faço a primeira pergunta justamente sobre isso, né? Você gravou um CD todo e disponibilizou na internet. Como é que está sendo o retorno disso? Então, eu gravei mais para amigo, porque eu tinha um canal no YouTube com 40 mil visualizações e eu senti que eu estava devendo algo de qualidade, porque os vídeos que eram vídeos caseiros, então eu devia uma retribuição a essas 40 mil visualizações. Aí eu decidi gravar um disco, compus um disco inteiro em um mês, assim, gravei. E o retorno está sendo bom, está sendo bem legal. Em uma semana tem 400, 500 downloads. Para um desconhecido, acho que está. Você fez o CD todo em um mês só? De 12 faixas, eu creio que 8 músicas foram feitas em uma semana. Assim. E há quanto tempo você compõe? Componho há 10 anos. E quais são suas maiores influências? Influência de Caetano Veloso, acho que a principal é Caetano Veloso. Beatles também. Beatles, Bossa Nova. Música boa. E como é que foi o processo de composição desse CD? Ele intercalou entre um processo caótico e um processo leve. O disco se chama Insustentável Leveza do Ser justamente por causa disso. O lado A é inteiro leve e o lado B, que é a partir acho que da 6ª ou 7ª música, é todo mais denso, mais carregado. O lado B foi um processo bem difícil, caótico mesmo. O processo do lado A foi tranquilo, porque o nascimento da minha sobrinha, nasceu minha primeira sobrinha, então despertou em mim essa pureza, algo singelo, puro. Eu queria fazer algo que girasse em torno disso. E eu sempre compus, pelo processo das músicas densas serem bem difíceis para compor músicas carregadas, exige muito da gente. Então eu sempre, quando eu componho muita música pesada, eu vou e componho música leve para dar uma balanceada, até para eu voltar para o meu estado de espírito normal, assim,
tranquilo de novo. Mas eu nunca tinha achado um conceito que conseguisse casar as duas coisas. Quem me conhece sabe que eu sou meio obcecado por esse lance de conceito. E aí caiu no meu colo um livro chamado A Insustentável Leveza do Ser, e veio esse estalo do amor ser leve e pesado. Aí... Você fez uma música para sua sobrinha? Sim, essa que eu acabei de tocar, Estrela. Essa que você acabou de tocar. Isso. E a gente pode ouvir outra, então, do seu CD? Claro. Essa é Xanadu. A brisa avisa quando você vira a esquina. Até posso sentir o céu entrando. O doce da vida vibra na minha retina. Na boca baila o gosto bom do azul. Se cala, se cola em meu colo, eu perco o chão. Acalma o meu coração e traz paz. É arte que não arde, só inspira devoção. No quadro um quarto vira Xanadu. Vai entrando, vem dançando, me desfaz e refaz. Se eu te vejo, largo o beijo, lacrimejo, a sorte vem, a morte vai. Vai entrando, vem cantando, me desfaz e refaz. Se eu te vejo, largo o beijo, lacrimejo, a sorte vem, a morte vai. Para, pa, para, pa, parararara. Pa, para, pararara. Para, pa, para, pa, parararara. Para, pa, para, pararara. Como é que você iniciou a sua carreira como cantor? Porque você canta, toca e compõe, né? Como é que você iniciou toda essa trajetória? Aí tem que voltar lá atrás. Uma vez, num churrasco lá em casa, eu morava em Alegre, teve um amigo do meu pai que foi lá e tocou uma folha qualquer, eu desenho um sol amarelo, eu devia ter uns 7, 8 anos. Aquilo nunca mais saiu da minha cabeça. A partir daquilo, quis aprender a tocar violão, e quis compor, e quis fazer tudo. Mas tudo começou nisso. Esse disco, inclusive, tem influência de Toquinho e Vinícius pra caramba, assim. Dá pra perceber. E aí depois, como é que foi que você decidiu, então, que queria gravar um CD? Eu tava gravando um disco com a minha banda, Asa Varrista. O que incentiva são os amigos, né? Os amigos sempre ficam, você pode ir, vai, família, todo mundo acredita muito. Mas eu tava gravando um disco com a minha banda, que era bem mais rock and roll, bem mais... E a gente entrou num labirinto sonoro de arranjo que a gente meio que não sabia para onde ir mais. E ficamos 2 anos gravando e a gente não ficava satisfeito. Isso despertou em mim uma vontade de fazer algo mais minimalista. E aí que surgiu a gravação desse disco. Você tem também ainda essa outra banda? Tem, Asa Varrista o nome. A gente pode ouvir mais uma do seu CD? Ok, vou tocar Imaculado, que é a canção de Ninar, da minha sobrinha. Escreva um verso para o universo. Se a noite assustar,
escutar a solidão entrar. Saiba que existe um grande amor sincero em algum lugar, em algum lugar, marcado a febre e fogo, ardendo em fé, ardendo em fé. Escreva um texto, se houver pretexto, liberte o seu pesar. Cada manhã terá um gosto menos triste, mais singelo de se provar, de se provar. Imaculado, leve, feito um balão, feito um balão. Boa noite, durma bem, que logo o sonho vem, estrelas te vigiam lá do céu. Boa noite, durma bem, que logo o sonho vem, os anjos batem palmas lá do céu. Vou te pedir licença então rapidinho, a gente vai para um breve intervalo, mas já volta com mais música e conversando um pouco mais. E a você que está nos assistindo, não saia daí, a gente já volta com mais Som da Terra. Olá, estamos de volta com o programa Som da Terra. E aqui no estúdio com a gente o cantor Guilherme Knaip. Ele começou sua carreira agora, acabou de disponibilizar um CD na internet e contou no primeiro bloco que tem um lado A e um lado B. Então a gente vai começar ouvindo agora alguma música do lado B. Lapso, colapso, relapso, o cérebro submerso no caos, trágico, hemorrágico, autofágico, eu me engoli só pra vomitar o mal. Agora o puro posso finalmente ser, te perdoar, me perdoar sem mais correr. Por hora eu juro, transbordando de querer, te melhorar e melhorar, por fim viver. Plexo, complexo, sem nexo, entrelaçado a outra veia de mentiras. Sangue, suga, enruga, cai em fuga, que hoje o mel há de lavar minhas feridas. Olha o futuro, claramente ficou claro, o fim do túnel já é coisa do passado. No além-muro existe um destino raro, uma bonança já repousa do meu lado. Faço o que faço por ser necessário, a era fênix comunga com meus passos. Faço o que faço por ser necessário, olhar pra frente e jogar fora o último maço. Faço o que faço por ser necessário, a era fênix comunga com meus passos. Faço o que faço por ser necessário, olhar pra frente e jogar fora o último maço. Esse seu CD tem alguma história assim de início, meio e fim? Você falou que tem uma diferença, né, de uma metade para outra. Ele é temático, ele começa de tarde, aí ele vai, escurece, aí depois tem a estrela, aí tem o boa noite, aí entra na madrugada, que é o momento, que é o lado B, a madrugada é o lado B,
Aí até que aparece uma música do lado A de novo para acabar, que é quando o dia renasce, trazendo um pouco de otimismo para superar toda aquela tensão. Então a sugestão é que as pessoas ouçam o disco na ordem das músicas, né? Pra tentem entender a historinha, porque é uma história. Legal. Você teve muita dificuldade para gravar esse CD? Não. Foi um processo muito legal. Gravei lá no... Agradecer também Ricardo Mendes, que é o dono do estúdio onde eu gravei. Foi ótimo. Pela primeira vez, eu já passei por experiências assim de gravar. Até esse CD que eu comentei que tá lá preso ainda, porque é um processo muito chato. Você enjoa das músicas, você fica ouvindo aquela... Com isso, com esse CD não foi. Dá vontade de ir e continuar gravando. Foi bem legal mesmo. E quais dificuldades você está tendo para esse início de carreira? Lugar para tocar, né? No Espírito Santo é complicadíssimo, porque até os lugares que tinham, que era Triângulo das Bermudas e a Rodalão, proibiram de tocar. E eu venho de barzinho, eu toco em barzinho há muito tempo. Simplesmente não tem lugar para tocar, não tem festival, não tem lugar para tocar. Eu estou pensando em fazer um manifesto, sabe? Em chamar os músicos das novas bandas, escrever um texto, uma carta aberta à imprensa, fazer alguma coisa. Mas não tem mesmo lugar para... Não tem, os lugares que você pode tocar, os lugares que você pode tocar está completamente dominado pelo sertanejo universitário. É complicado, não tem. Ou axé ou sertanejo universitário. Se você surge com uma parada diferente disso, você não consegue. E esse estilo é uma nova MPB e é uma MPB que mistura um pouco de rock, né? Não tenho a menor ideia. Vai saindo. Vai saindo. Eu componho o que dá na telha, eu não fico preso nisso. É muito de momento, sabe? É muito natural, eu não componho. Agora eu vou fazer isso. Eu começo batendo violão e que saiu. Tá certo. Vamos ouvir então mais uma composição sua? Vamos ouvir Breu em Mim. Escuro quarto, esquartejada a luz. Se nasce o sol, cubro os olhos pra não ver, mas vejo você de qualquer maneira. De qualquer maneira. Caçando ar com lanças e pulmões. Pulverizo a paz, passageiro da ilusão e da obsessão que não cabe no corpo, que não cabe no corpo. Explodem acordes em meus dedos, poesia de seus medos, expõe os meus segredos e todo mundo sabe que eu sofro. Explodem acordes em meus dedos, poesia de seus medos, expõe os meus segredos e todo mundo sabe que eu sofro. Todo mundo sabe que eu sofro. E do breu em mim, breve, breve branco. E do breu em mim, breve, breve branco. Elevo o sacro ao alto sacrifício. Na minha cruz sai som, em meu colo um violão. Escrevo a canção que não salva ninguém, que não salva ninguém, nem eu, nem você. Explodem acordes em meus dedos, poesia de seus medos, expõe os meus segredos e todo mundo
mundo sabe que eu sofro. Explodem acordes em meus dedos, poesia de seus medos. Exponho os meus segredos e todo mundo sabe que eu sofro. E todo mundo sabe que eu sofro. E do breu em mim, breve, breve, branco. E do breu em mim, breve, breve, branco. Há algum tempo, né, era muito comum, claro, todos os cantores, os músicos vendiam seus CDs. Com a pirataria, as gravadoras acabaram entrando meio que em decadência e muitos músicos estão fazendo como você faz, disponibilizando as músicas na internet. Até que ponto você acha que isso ajuda ou atrapalha o músico? Isso ajuda que você ganha independência, né? Outro dia eu fui me inscrever num concurso musical que tá rolando na internet, de uma grande gravadora. Eu até postei isso no Facebook, assim, porque o contrato que você tem que assinar é absurdo. Eles te escravizam, assim. Você assina um contrato perpétuo, sabe? Eles ganham direito sobre você, isso é absurdo. Você perde liberdade, você perde... E a internet te dá liberdade, você faz o que você quiser, posta, quem gostar, gostou, você vai ter seu público, né? O Brasil inteiro, você pode alcançar o mundo, né? Você comentou no primeiro bloco sobre vídeos. Você tem feito vídeos e colocado na internet também? Sempre fiz. E agora como tô procurando profissionalizar nisso, eu até tirei os vídeos mais toscos, assim, a qualidade era muito ruim. Com câmera ruim, celular. Aí eu decidi tirar e agora tô pensando em gravar um clipe, fazer um negócio certinho, bonitinho. Começar a carreira mesmo, toda tô começando do zero. Isso aí, vamos ouvir mais uma música então? Vamos. Lado A ou lado B? Você que sabe. Tá, eu vou mandar a última do disco, que é o Bom Dia. O nome dela é E Aí? Quando se sentir mais triste que o mais triste, lembre-se que existe um coração que fica ainda mais triste só por te ver tão triste e chora bem baixinho na canção. Na escuridão, note quanta estrela, todas elas brilham por você. Gotas de brilho anunciando que o melhor ainda está por vir. E aí, é só questão de tempo para um lindo dia então luzir. E aí, é só questão de tempo para um lindo dia então luzir. La la ya, la la ya, la ya, la ya, la la ya, la ya, la ya, la ya, la la ya, la la ya, la ya, la ya, la ya, la la ya, la ya, la ya, la ya. Quando se sentir mais triste, bem mais triste, lembre-se que existe um coração que fica ainda mais triste só por te ver tão triste e chora bem baixinho na canção. Na escuridão, note quanta estrela, todas elas brilham por você. Gotas de brilho anunciando que o melhor ainda está por vir. Gotas de brilho anunciando que o melhor ainda está por vir. Gotas de brilho anunciando que o melhor ainda está por vir. E aí, é só questão de tempo para um lindo dia então luzir. E aí, é só questão de tempo para um lindo dia então luzir. La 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 la
Guilherme, conta pra gente então o que está por vir agora. Quais são os seus próximos projetos? O que você pretende Prensar o trabalhar? disco, porque tem muita gente pedindo. Vou prensar, fazer umas cópias para vender. Acabou essa parada gratuita. Já que estão pedindo, então É isso aí. vamos ajudar. E me inscrever em festival e saber, procurar aonde tocar e mobilizar os músicos, porque os músicos hoje no estado rola um egocentrismo tremendo. Todo mundo quer fazer tudo sozinho, não adianta. Vocês Tem que têm juntar, se unir, tem né? que se unir, porque senão nem Sérgio Sampaio conseguiu sozinho. Quem somos nós para tentar? Então tem que juntar, fazer um manifesto, vamos escrever, assinar, fazer um manifesto de 100 mãos e fazer. Fazer um apelo à imprensa, fazer um apelo A sociedade. à população, porque o músico capixaba tá em coma. E parece que está todo mundo discutindo a eutanásia dos músicos. E tem que fazer alguma coisa. Eu vou tentar mobilizar isso. Tá certo. Enquanto as pessoas ainda podem acessar o seu disco de graça, então deixa aí qual é o endereço que as pessoas podem acessar. Procura no Facebook, Guilherme Knipe, K-N-E-I-P-P. Só procurar lá que vai ter lá, tem um link. E se alguém estiver assistindo e quiser contratar seu show, qual que é o telefone? 3286-7082 27 9906-0506. Tá certo. Guilherme, eu agradeço muito Eu que agradeço sua presença a aqui. oportunidade. Gostei muito de te conhecer, você toca e canta lindamente. Eu espero realmente que você faça muito sucesso. Eu te Obrigado. desejo uma longa estrada aí pela vida. Obrigado. Tá bom? E a gente se despede, então, ouvindo mais um pouquinho de Guilherme Knipe. Espero que vocês também tenham gostado do programa e eu te espero no próximo encontro. Tchau, tchau. Vamos ver, o que não sei andar sobre as águas. A chuva já molhou as notas da canção. O tempo até parece que parou no tempo. E fica ali parado a observar minha algofobia noite e dia. No fundo desse apartamento lento, vento venta e molha. A lua que era sua escorreu São e Dragão. Lá embaixo onde era grama se fez lama. Aqui em cima a cama está vazia, triste e fria. No alto desse apartamento eu lembro e um novembro chora. Se suas velas não a trouxerem de volta, minha chama de esperança será meu mergulho no dilúvio só por distração. Se suas cores não baterem minha porta, se essas horas não passarem eu ficar preso pra todo sempre nessa inundação. Se suas velas não a trouxerem de volta, minha chama de esperança será meu mergulho no dilúvio só por distração. Se suas cores não baterem minha porta, se essas horas não passarem eu ficar preso pra todo sempre nessa inundação. Eu que não sei andar nas águas. Eu que não sei andar sobre as águas. Eu que não sei andar nas águas. Eu que não sei andar sobre as águas.